que o capô. Lavei meu cabelo, não tava mais aguentando ele sujo, tava cheio de dor de cabeça já. Aí, eu e mãe organizando aqui, ó, o banho de Jorge, botou tudo organizadinho. A água já até esfriou, porque a gente colocou ele no berço pra organizar o banho. Colocou as coisinhas tudo aqui no trocador e ele dormiu. Só, minha gente, ele é muito dormiuco. Só um tempinho de ele esperar a gente organizar o banho, ele dormiu. Agora ele tá acordando, eu acho. Acorda, preguicinha. Bora tomar banho, mamãe. Esse é preguiçoso.